Olá, queridos irmãos e amigos, a paz de Cristo. É o pastor Ronaldo Guedes Bezerra quem vos fala, da Igreja Evangélica Avivamento Bíblico no bairro do Tucuruvi, em São Paulo. E esse, como você já sabe, é o nosso curso Panorama do Velho Testamento. Hoje nós estamos iniciando a aula número 18, áudio 1. Hoje nós vamos começar a falar sobre o livro de 2 Samuel, né? Então, nas duas últimas aulas, nós falamos sobre o livro de 1 Samuel. Hoje nós vamos iniciar, então, o livro de 2 Samuel. Bom, gente, o tema do livro de 2 Samuel é o rei Davi, né? O livro todo concentra-se na figura de Davi. Eu gostaria de ler com vocês aqui, para iniciar essa aula, o comentário aqui que é citado pelo Mayer Pirman, embora ele está citando um outro autor. O autor é Markham, né? Então, o Markham, ele diz o seguinte, que o livro todo de 2 Samuel, ele se concentra na figura de Davi. Esse livro, ele é o quadro do homem segundo o coração de Deus que iremos estudar. Então, nós sabemos que a Bíblia, né, principalmente lá no livro de Atos dos Apóstolos, relata para nós que Davi foi um homem segundo o coração de Deus. Então, esse livro é o quadro do homem segundo o coração de Deus que iremos estudar. Aí o Markham, ele levanta uma pergunta aqui: o que há em Davi que mereça um título tão honorífico, né? O que existe em Davi que mereça esse título tão honroso, vamos dizer assim, de um homem segundo o coração de Deus? Diz aqui o autor: não o observamos de longe, de modo a vê-lo como rei, em posição elevada, rodeado por toda a insígnia da realeza, mas sim observámo-lo de perto, na sua familiaridade de homem. Então, o Markham, que ele está dizendo que nesse livro de 2 Samuel, nós vamos observar Davi, né? Não apenas, nós vamos observá-lo também como rei, como em uma posição elevada, né? Mas nós não vamos observá-lo somente dessa maneira, mas nós também vamos observá-lo de perto. Ou seja, o livro de 2 Samuel, ele relata o personagem Davi, né, essa pessoa Davi, não à distância, mas de perto, na sua familiaridade, né, ali no, no como diz aqui o texto do Markham, diz assim: vêmo-lo não somente no trono, mas também no lar. Vêmo-lo nas suas tristezas mais profundas e na hora de seus maiores triunfos. Ouvimos as suas orações e os seus elogios. Sua justa indignação e suas palavras de bondade, ternura e generosidade. Então, nesse livro, continua ele: somos testemunhas do seu pecado, arrependimento, momentos de impaciência e dignidade real. O quadro todo, apesar de partes sombreadas, né? Essas partes sombreadas aqui que ele se refere é os pecados graves, né, que Davi cometeu e que são relatados aqui nesse livro de 2 Samuel. Então ele diz aqui: o quadro todo, apesar de partes sombreadas, apresenta-nos um homem em cuja vida Deus ocupava o primeiro plano, né? Então é como ele está dizendo: apesar dos graves pecados de Davi, esse livro nos apresenta um homem em cuja vida Deus era o primeiro lugar, né? Ocupava o primeiro plano. Para Davi, acima de todas as demais coisas, Deus é uma gloriosa realidade. Em suma, resumindo, diz aqui o Markham: Davi é um homem que está profundamente consciente de sua própria debilidade, de seu próprio erro e pecado, mas que conhece a Deus e confia nele de todo o seu coração. Então, Markham diz aqui, né, que Davi é um homem que conhece a Deus e que confia em Deus de todo o coração, apesar, né, da sua própria debilidade, apesar dos seus próprios erros e até mesmo dos seus graves pecados, né? Bom, gente, o autor do livro de 2 Samuel,
Quanto à autoria, nós podemos dizer o seguinte, que os acontecimentos registrados aqui no livro de 2 Samuel, eles foram acrescentados ao livro de Samuel, né? Ao livro que a gente chama de 1 Samuel. E provavelmente eles foram acrescentados por Natã ou Gade, né? Que eram profetas. Então, o que acontece? Até o Meyer Pirman ele esclarece para a gente aqui que no original hebraico, né? Esses livros foram escritos no hebraico, que era a língua que é até hoje, né? Que era a língua falada pelos hebreus, pelos israelitas, pelos judeus. Então, no original hebraico, 1 e 2 Samuel formavam um único livro, tá? Por que que a gente então tem dois livros, 1 e 2 Samuel, se originalmente eles eram um único livro? Porque esse livro, né, de Samuel, ele foi dividido em dois livros pelos tradutores da versão dos 70, né? Ou seja, pela Septuaginta. A Septuaginta foi uma tradução feita, né, do hebraico para o grego, mais ou menos em 285 antes de Cristo, né? Então é um dado aqui muito interessante para quem gosta de história, para quem é ligado nessas questões, né? Você imaginar que 285 anos antes de Cristo, a gente já tem uma tradução do Antigo Testamento, da língua original do hebraico para o grego. Essa versão, ela foi feita por 70 sábios, ou aproximadamente 70 sábios, por isso ela recebeu o nome de Septuaginta, né? Então, o livro, esses dois livros de 1 e 2 Samuel, eles formavam um único livro. No texto original, mas os tradutores, né, que traduziram a Septuaginta, eles terminaram dividindo o material em dois livros, por isso que a gente chama de 1 e 2 Samuel, tá? Bom, mas é o que a gente falou, né? Os autores desse material, muito provavelmente foi o próprio Samuel, né? No, na primeira parte do primeiro livro de Samuel, e aqui, a segunda parte de 1 Samuel também provavelmente escrita por Natã e Gade. E esse livro de 2 Samuel também provavelmente escrito por Natã ou por Gade, que eram profetas, né? A esfera de ação do livro é a seguinte: esse livro ele cobre um período de tempo que vai desde a morte de Saul, desde a morte do rei Saul, a quem Davi vai substituir, né? Até a compra do local onde será futuramente, por Salomão, construído, erigido o Templo de Israel, né? Então, o livro ele cobre um período de aproximadamente 37 anos de história. Bom, vamos então falar um pouquinho sobre os capítulos. Dos capítulos 1 ao 5 do segundo livro de Samuel, nós temos o seguinte: esses capítulos, eles descrevem os acontecimentos que culminaram na coroação de Davi como rei de Israel, tá? Então, esses cinco primeiros capítulos do livro de 2 Samuel, eles vão falar dos acontecimentos que terminaram levando Davi a ser coroado como rei de Israel, né? Mas aqui nós temos então no primeiro capítulo, o primeiro capítulo de 2 Samuel, ele já começa narrando, né, aquele momento em que Davi recebe a notícia da derrota e da morte de Saul, do rei Saul. Se você está bem lembrado, né, o livro de 1 Samuel termina narrando a morte do rei Saul em uma determinada batalha, onde o próprio Saul se lança sobre a sua espada e se suicida, né? Bom, o livro de 2 Samuel, então, ele continua a partir desse ponto. Então, o livro de 2 Samuel, ele narra o rei, o futuro rei, vamos dizer assim, Davi, recebendo a notícia da morte de Saul, né? E é muito interessante esse capítulo 1 de 2 Samuel, porque se alguém pensa que Davi vai se alegrar, né? Vai dançar, vai celebrar a morte de Saul,
está muito enganado, né? É bem interessante isso, porque embora Saul tenha perseguido Davi, embora Saul tenha tentado tirar a vida de Davi, né, de todo jeito, Davi ele não se alegra com a morte de Saul. Muito pelo contrário, ele lamenta, ele se entristece muito, né? Tanto que no primeiro capítulo aqui de 2 Samuel nós temos um trecho, né, a segunda parte do primeiro capítulo, fala de um lamento, de uma lamentação que Davi faz, pela morte do rei Saul e também pela morte do filho de Saul, Jonatas, que era muito amigo de Davi, que também morreu na mesma batalha que Saul morreu, né? Então nós temos aqui vamos dizer assim, esse lamento de Davi no primeiro capítulo, que é muito tocante, né? Até o Wiersbe aqui, ele comenta que a principal preocupação de Davi é que o ungido do Senhor, no caso o rei Saul, foi morto e a glória do Senhor terminou sendo ofuscada, né? Bom, gente, nós vamos ter a coroação de Davi, a unção, né, de Davi como rei de todo o Israel no capítulo 5. Mas antes disso, nós temos o quê? No capítulo 2, logo depois da morte de Saul, Davi ele é aclamado rei de Judá, né? Judá que era a tribo a qual Davi pertencia, a qual Davi fazia parte. Então Davi ele é aclamado rei de Judá, né? Ou seja, inicialmente, logo depois da morte de Saul, Davi ainda não é aclamado rei de todas as 12 tribos de Israel. Davi ele passa a reinar inicialmente apenas no sul, apenas sobre a tribo de Judá e uma outra tribo que a tribo de Judá havia meio que absorvido, vamos dizer assim. Então, Davi ele não reinou inicialmente sobre as 12 tribos de Israel, tá? Ele reinou apenas sobre a tribo de Judá no sul, enquanto as tribos do norte não reconheceram de início a autoridade de Davi como rei, né? O que acontece é o seguinte: o rei Saul ele tinha um capitão do exército dele, né? O capitão do exército de Saul ele se chamava Abner, um homem muito habilidoso. E esse Abner, quando Saul morre, o Abner ele proclama, vamos dizer assim, o filho de Saul chamado Isbossete. Isbossete. Então o Abner proclama Isbossete como rei de Israel, né? Como rei de Israel. Portanto, Isbossete ele reina sobre as demais tribos, vamos dizer assim, de Israel. E Davi ele reina apenas sobre Judá, né? O fato é que esse momento foi um momento de instabilidade política, né, sobre a nação de Israel. Na verdade, Isbossete talvez nem tenha reinado sobre todas as outras tribos do norte, né? Mas o fato é que fica essa situação. Por aproximadamente 7 anos depois da morte de Saul, a gente tem dois reis, a gente tem Davi reinando sobre Judá e a gente tem Isbossete declarado como rei de Israel, né? Como rei do norte, do norte dali de Canaã, da Palestina, tá certo? Bom, então esses capítulos 2, 3 e 4, eles vão narrar uma série de intrigas. Eu não vou entrar aqui nos detalhes, porque são muitos detalhes. E a gente vai terminar se perdendo nos detalhes aqui, não é? E talvez a nossa aula não flua tanto. Então, o que a gente precisa saber aqui em relação a esses capítulos é que ocorrem uma série de intrigas políticas, né? E essas intrigas políticas, elas terminaram afetando a vida de Davi, né? Davi não esteve envolvido diretamente em muitas dessas intrigas políticas, mas elas terminam afetando a vida de Davi, né? Davi ele não conseguia evitar essas intrigas e os planos de outras pessoas envolvidas nesse processo, como o próprio
Abner, capitão do exército de Saul, que eu falei para vocês, então isso dificulta muito a marcha de Davi para o trono, né, de toda a nação, ok? Eu volto na sequência com o próximo áudio. Bom, gente, então vamos lá. O áudio 2 aqui da aula 18, falando sobre o livro de 2 Samuel. Então, eu estava dizendo que a marcha, vamos dizer assim, de Davi para assumir o trono, né, sobre as 12 tribos de Israel, sobre todas as tribos de Israel, essa marcha foi uma marcha muito difícil, foi um processo difícil, como eu estava dizendo, de muitas intrigas, nas quais Davi terminou sendo envolvido, porque foram intrigas envolvendo principalmente os homens, né, do exército de Davi, né, e os homens que faziam parte do exército do falecido rei Saul. Então, foi um período assim de incerteza, de instabilidade. Nós temos três mortes importantes nesse período. Eu não vou entrar em detalhes, como eu disse, você depois pode ler no texto bíblico, eu incentivo você a ler para você visualizar, mas nós temos a morte de um homem, de um jovem chamado Azael, né? Ele era sobrinho de Davi, inclusive, o Azael, né? Ele morre, ele é morto pelo capitão do exército do rei Saul, né? Do falecido rei Saul, que era o Abner. Depois nós temos o assassinato do próprio Abner, né? Que foi assassinado pelos irmãos de Azael, como que para se vingar, né, da morte do irmão, né? Os irmãos de Azael, que havia sido morto por Abner, os irmãos de Azael então assassinam esse Abner que havia assassinado Azael. Veja que são muitos nomes, como eu falei, né? Eu não quero cansar vocês com detalhes, mas assim, depois nós temos uma outra morte, que é a morte do filho de Saul, que havia sido proclamado rei, né, sobre o norte, sobre Israel, a morte de Isbossete. O nome dele era Isbossete, né? Então, também aconteceu a morte de Isbossete, que foi também uma morte tramada por alguns homens que eram filhos de Rimon, né? Então, veja, esses três assassinatos, eles são narrados aqui em detalhes, os processos, as intrigas, né? São narrados em detalhes aqui nos capítulos 2, 3 e 4 do livro de 2 Samuel. Mas o fato é que esses três assassinatos, embora Davi não esteve envolvido em nenhum deles, eles são uma evidência de que o caminho de Davi para o trono, né, para reinar sobre as 12 tribos de Israel, o caminho de Davi para o trono foi um caminho sangrento, né? Esse é um fato que fica claro aqui, embora, como eu disse, Davi não tivesse diretamente envolvido nessas mortes, né? Mas o fato é que essas mortes abriram um caminho para Davi se tornar o rei sobre todo Israel, mas foi um caminho sangrento. E aí a gente chega então ao capítulo 5 de 2 Samuel, que é o capítulo que fala que Davi é ungido então agora rei, né? Não só sobre Judá, mas sobre todo Israel, sobre as 12 tribos de Israel, né? Até mesmo o Wiersbe aqui, o autor que a gente, um dos autores que a gente está seguindo, ele diz aqui para a gente que Davi reinou 7 anos em uma localidade chamada Hebron, né? Sobre a tribo de Judá, e 33 anos. Davi reinou sobre toda a nação, totalizando 40 anos de reinado. Então, Davi ele reinou 40 anos, 7 anos apenas sobre a tribo de Judá e mais 33 sobre todas as 12 tribos, perfazendo um total de 40 anos, né? O capítulo 5 de 2 Samuel, ele narra a terceira unção de Davi como rei, né? Por que terceira unção? Porque a primeira unção foi quando Samuel o ungiu, ainda quando ele era um jovem, um adolescente, né? Quando Samuel vai lá na casa de Jessé, e aquela ocasião em que Davi estava cuidando das ovelhas e tal. Então, aquela foi a primeira unção de Davi como rei,
né? Depois os homens de Judá ungiram Davi como rei em Hebrom, mas aí foi a segunda unção quando ele passa a ser rei apenas da tribo de Judá. E agora, no capítulo 5 de 2 Samuel, pela terceira vez, agora sobre todas as 12 tribos, Davi é ungido rei de Israel, né? Bom, a gente vai ver que o capítulo 5 ele também narra a conquista de Jerusalém, porque até essa época Jerusalém ainda não era possessão dos israelitas, né, dos judeus. E o rei Davi ele entende que ele precisa de uma cidade bem localizada, né, uma cidade bem protegida para ser a capital do seu reino, né? Então ele escolhe Jerusalém. Jerusalém, nessa época, era uma fortaleza de um povo chamado Jebuseus, né? Então, Jerusalém era uma fortaleza dos Jebuseus nessa época. E Davi, então, conquista a cidade de Jerusalém, né? Esse momento aqui, gente, da conquista de Jerusalém por Davi, se dá mais ou menos 1.000 anos antes de Cristo. Ou seja, como a gente está no ano de 2017, a gente pode dizer que a cidade de Jerusalém é controlada, né, a partir da conquista de Davi, ela tem em torno de 3 mil anos de idade, né? A cidade de Jerusalém, a partir da conquista de Davi, que conquista aquela cidade, ela tem em torno de 3 mil anos de idade. E Davi, então, ele se estabeleceu em Jerusalém, que também foi chamada de Cidade de Davi, né? E depois, então, que Davi se estabelece em Jerusalém, os antigos inimigos dos israelitas, ou seja, os filisteus, eles retornam à cena, né? Eles retornam à cena e Davi entra numa guerra aí contra os filisteus. Isso ainda está narrado aí no capítulo 5 de 2 Samuel, né? Bom, concluindo aqui essa parte, né, da ascensão de Davi ao trono sobre toda a nação de Israel, o comentarista Wiersbe, ele diz o seguinte: o caminho de Davi para o trono levou muitos anos e trouxe muitas tribulações, mas ao longo do caminho, ele, Davi, sempre pôs Deus em primeiro lugar e nunca buscou vingança nem retaliação contra Saul, né? Então, isso é um fato. Davi, nesse processo todo, ele nunca buscou vingança nem retaliação contra o falecido rei Saul, contra os familiares de Saul, enfim. E o Wiersbe continua dizendo: Deus fez com que Davi fosse protegido e elevado de acordo com seu plano e no tempo certo. Se apenas crermos nele, em Deus, ele fará o mesmo por nós. Então, vale esse destaque aqui, né? O Wiersbe diz que Deus fez com que Davi fosse protegido e fosse elevado, né, ao trono de acordo com o plano de Deus e no tempo de Deus, né? E é assim que acontece na nossa vida também, né, irmão? Se nós crermos em Deus, ele também fará o mesmo por nós, ou seja, ele nos protegerá e ele nos elevará àquele posto, àquela função, àquela posição que ele tem planejado para nós no tempo certo, de acordo com o seu plano, né? Nós não precisamos nem ficar, como a gente disse, acho que em uma das aulas passadas, a gente não precisa ficar nem mexendo os pauzinhos, como se diz aí, né, no, na linguagem popular. Não. Quando Deus tem um plano, ele age por nós, ele no tempo certo nos eleva, nos coloca na posição que ele quer nos colocar. Amém, meus amados? Muito bem. Vamos então para o capítulo 6 de 2 Samuel. O capítulo 6 de 2 Samuel também ele é um capítulo bastante interessante, porque esse capítulo ele vai falar
da arca da aliança sendo levada para Jerusalém, né? Então, a arca da aliança, lembra da arca da aliança que foi feita lá no deserto, quando o povo de Israel saiu do Egito, né? Logo depois da saída do povo do Egito, foi feito o tabernáculo no deserto, e entre os utensílios do tabernáculo nós tínhamos a arca da aliança, que ficava no Santo dos Santos ali no tabernáculo, né? E você se lembra também, quando a gente falou nas aulas passadas aí, nas aulas de 1 Samuel, a gente falou que em uma batalha, em uma determinada batalha, o povo de Israel levou a arca lá para o campo de batalha, e a arca foi capturada pelos filisteus, e depois os filisteus passaram a ser punidos, né, pelo Senhor por terem capturado a arca. Depois eles devolvem a arca. Então veja, essa arca da aliança, ela era um símbolo da presença de Deus. Ela simbolizava a presença de Deus. E Davi teve o desejo, então, de levar, né, a arca para Jerusalém, né, para, enfim, para estar ali novamente, próximo do povo de Israel, né? Então, gente, o nosso autor aqui, o Wiersbe, ele até diz o seguinte, que esse desejo de Davi de levar a arca de volta para Jerusalém, ele era um desejo muito nobre, né? Mas é possível, diz aqui o Wiersbe, é possível ser zeloso embora falte conhecimento e fazer um bom trabalho da forma errada, né? Por quê? Porque foi o que aconteceu, né? A gente vai perceber que na primeira tentativa de Davi de levar a arca para Jerusalém, isso não deu certo, isso não terminou bem, né? Então, é por isso que o Wiersbe diz aqui que é possível uma pessoa ser zelosa, mas ao mesmo tempo lhe faltar o conhecimento. É possível alguém fazer um bom trabalho, mas fazer um bom trabalho da forma errada. E foi o que aconteceu com Davi. Porque quando ele quis levar a Arca da Aliança para Jerusalém, ele cometeu alguns erros, né? O primeiro erro foi que Davi, ele não consultou ao Senhor, mas sim aos seus líderes políticos. Então, Davi, ele não consulta a Deus sobre esse desejo dele, mas ele consulta os líderes políticos. Então, segundo o autor que a gente está acompanhando aqui, parece que a principal motivação de Davi era unir a nação, né, debaixo do seu governo e não glorificar ao Senhor. Então, segundo Wiersbe, aparentemente, a principal motivação de Davi, inicialmente, não foi glorificar a Deus, mas sim unir a nação, unir as 12 tribos, né, sob o seu governo. A gente tem que lembrar que é tudo muito recente, essa reunião, né, essa unificação de Israel, debaixo de um único governo, unindo as 12 tribos, era muito recente, haviam muitos ressentimentos ainda. Então Davi, ele está querendo também costurar, fazer um conchavo, uma costura política, não é? Então, segundo o Wiersbe aqui, ele parece que estava mais interessado em unir a nação sob a liderança dele, rei Davi, do que glorificar ao Senhor, né? Então, bom, mesmo assim, a gente vai perceber que todos os líderes e toda a congregação de Israel concordaram com o plano de Davi, não é? De levar a arca para Jerusalém. Mas isso não faz com que as ações subsequentes sejam corretas, né? O fato de toda a nação e de os líderes da nação terem concordado com o fato de Davi levar a arca da aliança para Jerusalém, isso não faz com que necessariamente as ações que ocorreram na sequência tenham sido corretas, né? Então, qual foi o. Esse foi o primeiro erro de Davi, não consultar ao Senhor, mas sim consultar os líderes políticos da nação de Israel. O segundo erro de Davi foi ignorar a palavra de Deus, né? Mas aqui, gente, veja bem. Realmente, não me parece que Davi fez isso por maldade, né? Mas ele não conhecia mesmo a palavra de Deus, ele ignorava, ele não sabia o que a palavra de Deus dizia em relação
a como a arca deveria ser transportada, né? Ele não sabia o que a lei dizia, o que as escrituras diziam com relação a como a arca deveria ser transportada. Então, em vez de Davi pedir que os levitas carregassem a arca sobre os ombros, ele terminou colocando a arca sobre um carro novo, né? É tipo uma carroça, né, que foi feita nova, né, uma carroça nova, e a arca foi colocada nessa carroça para ser transportada para a cidade de Jerusalém, né? Mas essa não era a maneira que a palavra de Deus prescrevia que a arca deveria ser carregada, né? Então eu vou continuar explicando no áudio seguinte. Até já. Vamos lá então, irmãos. Aula 18, áudio 3. Então eu estava dizendo, né, sobre o segundo erro de Davi nesse processo de levar a Arca da Aliança para Jerusalém. Então, a palavra de Deus prescrevia que a arca ela deveria ser carregada sobre os ombros dos levitas, né, e não em um carro novo, em uma carroça nova, vamos dizer assim, né? Mas Davi, como ele ignorava a palavra de Deus, ele não sabia o que dizia a palavra de Deus nesse aspecto. Ele então fez isso, ele colocou a arca sobre um carro novo, né? E todas as pessoas ali naquele processo de se levar a arca da aliança para Jerusalém, todas as pessoas estavam entusiasmadas, estavam alegres, né? Mas isso não tornava o método correto aos olhos de Deus, né? Não é porque o povo estava alegre, estava se alegrando com o fato da Arca da Aliança estar sendo levada para Jerusalém. Isso não, vamos dizer assim, não tornava o método que eles estavam usando correto, né? Ou seja, o método correto era os levitas levarem a arca sobre o ombro, né? É muito interessante isso porque, como eu disse, a Arca da Aliança representa a presença de Deus, né? Os ombros representam aqui a responsabilidade, né? Então, vamos dizer assim, carregar, né, a presença de Deus, a glória de Deus é algo que exige muita responsabilidade, não pode ser feita de qualquer maneira, não pode ser feita senão pelas prescrições corretas da palavra de Deus. E hoje, na nova aliança, nós somos templo do Espírito Santo, nós, por assim dizer, né, entre aspas, vamos colocar assim, nós carregamos a glória de Deus em nós, em nosso coração, em nosso interior, porque o Espírito Santo de Deus habita em nós, mas nós não podemos fazer isso de qualquer forma, nós temos que seguir as condições prescritas na palavra de Deus, né? É interessante a gente pensar nisso, né, queridos? Mas enfim, o autor que a gente está seguindo aqui, ele diz que é natural que o método do homem de fazer o trabalho de Deus fracasse. Então, ali estava sendo seguido o método humano e não o método divino. Então, a coisa fracassou. Por quê? Em determinado momento, os bois que puxavam, né, aquele carro novo, aquela carroça, vamos dizer assim, os bois que puxavam o carro tropeçaram, né? E aí a arca estava prestes a cair do carro, né, que levava a arca. E então um homem que não era levita terminou tocando a arca para segurá-la, para que ela não caísse. E então o texto bíblico diz que Deus julga esse homem imediatamente e ele morre, né? Por quê? Porque somente os levitas poderiam tocar na Arca da Aliança, não é? E como aquele homem que tentou segurar a arca, ele não era levita, ele termina então morrendo imediatamente, né? Isso aqui fala, eu sei que é uma coisa assim vamos dizer assim, bem forte, né? Mas isso aqui fala da santidade de Deus, né, irmãos? Ninguém pode tocar, né, na santidade de Deus, na presença de Deus, vamos dizer assim, sem estar devidamente preparado, sem, né, sem estar em condições de fazer isso, né? Então, o que que acontece ali? Estava havendo uma grande procissão, uma grande festa, as pessoas alegres, as pessoas se alegrando, mas aí, com a morte desse homem, muda todo o clima, né? Então, aquela procissão parou, né?
A arca, então, ela foi levada ali, vamos dizer assim, emergencialmente para a casa de um homem chamado Obed-Edom. Então a arca fica ali com a família de Obed-Edom, né? Que é uma família de levitas, né? E aí então a arca fica por um tempo, por 3 meses, ali na casa de Obed-Edom, né? Bom, o Wiersbe, ele faz um comentário aqui, né? Uma aplicação. Ele diz assim: um erro leva ao outro. É muito importante determinar qual é a vontade de Deus e depois seguir o caminho dele na realização dessa vontade. Então você percebe, como ele diz aqui, que um erro leva ao outro, né? O primeiro erro de Davi foi não consultar ao Senhor e consultar apenas os líderes políticos. O segundo erro foi não fazer as coisas de acordo com a prescrição da palavra de Deus, né? Que mandava que os levitas levassem a arca sobre os ombros. Ao invés disso, a arca foi levada sobre um carro novo. Esse foi o segundo erro. E o terceiro erro foi o homem, que não era levita, ter tocado a arca. Então, essa sucessão de erros, né? Só nos mostra essa verdade aqui, que um erro termina levando ao outro. Por isso, o Wiersbe, ele diz aqui que é muito importante determinar qual é a vontade de Deus. Então, a gente precisa buscar saber qual é a vontade de Deus, né? Se Davi tivesse pesquisado a palavra de Deus primeiro, se ele tivesse buscado, ele então iria saber que a arca não deveria ter sido levada da maneira que ele estava levando, né? Então, é muito importante determinar qual é a vontade de Deus e depois seguir o caminho de Deus, né, na realização dessa vontade de Deus, né? Tem um outro comentário que o Wiersbe faz aqui que é interessante, porque você que está ouvindo essa aula, você pode se perguntar: mas quando os filisteus capturaram a arca, a gente viu isso em algumas aulas anteriores, quando os filisteus capturaram a arca, eles colocaram a arca num carro novo para devolver a arca para os israelitas, né? E ali Deus permitiu que assim fosse, né? Então, o Wiersbe, ele diz assim: Deus, ele podia permitir que os filisteus usassem esse método, né, de levar a arca num carro novo. E Deus podia permitir isso aos filisteus, por quê? Porque eles não eram o povo de Deus, eles não eram o povo da aliança, eles não eram instruídos pela palavra de Deus. Contudo, para os israelitas, ignorar a ordem divina, né, e imitar as nações pagãs era um convite ao desastre, né? Então, os judeus, eles não deveriam, né, imitar as nações pagãs, né? E nem nessa questão, nem nesse quesito, né? Ou seja, não deveriam imitar ali os pagãos filisteus no modo como eles transportaram a arca, né? Isso traz uma aplicação para nós, né? Então, os judeus, os israelitas, eles não deveriam ignorar a ordem divina e nem deveriam imitar as nações pagãs, né? Porque isso seria um convite para o desastre. E isso é uma aplicação para nós hoje. Nós, povo de Deus, também não podemos ignorar as ordens divinas e nem querer imitar, né, aqueles que não são tementes ao Senhor, né? O Wiersbe até comenta aqui: hoje, quantos cristãos e igrejas locais se amoldam ao padrão deste mundo, em vez de manter o padrão dado por Deus, né? Então, ele fala isso aqui, né? Que hoje acontece muitas vezes isso aqui, né? Muitas igrejas, muitos cristãos, eles terminam se amoldando ao padrão desse mundo, né? Ou seja, eles terminam carregando a aliança em um carro novo, em vez de se manter ligado ao padrão dado por Deus, ou seja, que a arca da aliança, que a presença de Deus tem que ser levada nos ombros dos levitas, daqueles que realmente estão aptos para fazerem isso. Então fica essa lição aqui, essa reflexão para nós, ok? Mas vamos lá. A história não termina aqui, né?
Durante esse intervalo de 3 meses, então, que acontece, Davi, ele examinou seu coração e ele confessou seus pecados, né? E ele procurou a lei, ele foi então procurar, saber o que dizia a palavra de Deus a respeito de como transportar a arca, né? Ele procurou a lei a fim de descobrir as instruções de Deus de como carregar a arca. Né? Interessante dizer que Deus abençoou a casa de Obed-Edom, a casa do Levita em que a arca tinha ficado por esses 3 meses. Deus abençoou a casa desse Obed-Edom, né? Diz o texto bíblico. E Davi queria essa bênção para toda a nação. Então, dessa vez, na segunda oportunidade em que Davi quer levar a arca para Jerusalém, depois de 3 meses da primeira tentativa, né? Dessa vez, então, Davi preparou a tenda, né? E também procurou os levitas que estavam adequadamente preparados para a tarefa, né? Então, dessa vez, ele faz a coisa certa, vamos dizer assim, né? Ele procura os levitas, que eram a tribo sacerdotal, lembre-se disso, os descendentes de Levi, né? Eles é que estavam preparados, eles é que eram a tribo autorizada a fazer esse transporte das coisas consagradas ao Senhor, inclusive a Arca da Aliança, né? Bom, nesse processo de trazer a Arca para Jerusalém, então, nessa segunda procissão, vamos dizer assim, que estava trazendo a Arca para Jerusalém, nós temos no texto bíblico aqueles versículos que dizem que Davi, então, ele dançou ali diante do Senhor, né? E diz aqui o Wiersbe que é óbvio que a dança de Davi diante do Senhor era uma expressão espontânea da sua alegria. Por quê? Porque a Arca de Deus estava sendo devolvida ao povo, né? Lembre-se que a gente, quando a gente falou na primeira aula que a gente falou sobre o livro de 1 Samuel, nós falamos até daquela expressão, né? Icabô, né? Ou Icabode, como diz outras traduções, que foi o nome dado, né, ao neto do sacerdote Eli, ali no, naquele dia em que a Arca da Aliança havia sido capturada pelos filisteus, que aquele nome dado àquela criança significa que a glória tinha partido, né? Então, o Wiersbe até diz aqui, anos antes, a glória partira, mas agora o Senhor dos Exércitos voltara para o meio do seu povo, né? Simbolicamente falando, através da Arca da Aliança. Então, não é de admirar que Davi estivesse alegre, que Davi estivesse, inclusive, ali dançando diante da arca. E aí o texto também diz, no capítulo 6 ainda, vai dizer que a esposa de Davi, Mical, que era filha de Saul, lembra-se de Mical, que havia sido dada como mulher a Davi, ela despreza, né? Ela despreza o marido pelo fato de Davi vir alegre, dançando, né? Ter se despido ali das vestes reais para dançar, se alegrando ali diante do Senhor, diante do povo, pelo fato de a arca estar vindo para Jerusalém. Então, Mical, ela despreza o marido, né, por essa atitude dele, né? Ela queria que Davi demonstrasse o seu poder real, com grande pompa e cerimônia, né? Mas, no entanto, Davi, ele preferia ter seu lugar junto às pessoas comuns e glorificar ao Senhor. Então, nesse momento aqui, a Mical termina falando, algumas palavras ásperas, né? Ao rei Davi, ao seu esposo, o rei Davi, e ela termina então dirigindo essas palavras ásperas a Davi depois de um magnífico momento de louvor, né? Então, essa atitude de Mical, segundo Wiersbe aqui, e é muito provável que assim tenha sido mesmo, essas palavras devem ter ferido profundamente Davi, né? Isso está descrito aqui no capítulo 6 de 2 Samuel, dos versículos 20 até o versículo 23, né? Então aqui, o texto bíblico diz assim, versículo 20... Voltando Davi para abençoar a sua casa, Mical, filha de Saul, saiu a encontrar-se com ele e lhe disse: que bela figura fez o rei de Israel, descobrindo-se hoje aos olhos das servas de seus servos.
como sem pejo se descobre um vadio qualquer. Olha que palavras duras, né, que Mical fala para Davi. Mas a resposta de Davi para ela foi a seguinte: disse, porém, Davi a Mical: perante o Senhor, que me escolheu a mim antes do que a teu pai e a toda a sua casa, mandando-me que fosse chefe sobre o povo do Senhor, sobre Israel, perante o Senhor me tenho alegrado. Ainda mais desprezível me farei e me humilharei aos meus olhos. Quanto às servas de quem falaste, delas serei honrado. E aí o texto termina dizendo que Mical, filha de Saul, não teve filhos até o dia da sua morte, né? Segundo o Irsby aqui, talvez porque Davi não depois desse momento, Davi não quis mais se relacionar, né, com Mical, não quis mais cumprir o seu papel de marido para com ela, e talvez por isso, então, ela tenha ficado sem filhos por toda a vida. Eu volto no próximo áudio já já. Dando sequência, então, à nossa aula número 18, esse é o áudio 4 do livro, estamos falando sobre o livro de 2 Samuel. Eu gostaria de, nesse último áudio dessa aula 18, eu quero falar um pouquinho sobre o capítulo 7 de 2 Samuel, gente, que também é um capítulo muito importante, porque esse capítulo 7, ele narra a aliança do Senhor Deus com Davi, não é? Nesse capítulo 7, nós encontramos aquilo que é chamado de aliança davídica, né? A aliança que o Senhor faz com Davi. Porque nessa aliança que o Senhor faz com Davi, na aliança davídica, o Senhor promete dar, por intermédio de Davi, bênçãos especiais para a nação de Israel, né? Mais especificamente, nessa aliança davídica, Deus revela, né, a Davi, Deus revela a Davi que o Messias prometido viria pela linhagem de Davi. Então lembre-se do Messias que havia sido prometido desde Gênesis 3:15. Lembre-se lá, né? Aquele que iria ferir a cabeça da serpente, né? Então o Messias que é prometido em vários momentos, aquele profeta que Moisés profetizou que Deus levantaria um profeta semelhante a ele e que a esse profeta o povo deveria ouvir, enfim. Outras passagens mais nós temos no Antigo Testamento apontando para Cristo, profecias específicas falando do Messias. Então agora, Deus revela para Davi que esse Messias prometido, ele viria da linhagem de Davi, ele seria descendente de Davi, ele seria filho de Davi, né, por assim dizer. Então, gente, aqui no capítulo 7, dos versículos 1 ao 3, nós temos a narrativa do seguinte, que Davi, ele desfrutava agora de um momento de descanso e de bênçãos. Davi passou por um período de muita perseguição, né, de muitas intrigas, perseguição pelo rei Saul, depois intrigas até se tornar rei de todo Israel, e agora então finalmente ele desfrutava um tempo de descanso. E Davi, então, surgiu no coração de Davi o desejo de construir uma bela casa para o Senhor. Surgiu no coração de Davi o desejo de construir um templo ao Senhor, né? Que nós sabemos, né, Deus não permitiu que Davi construísse. Davi teve o desejo de construir o templo, mas Deus não lhe permitiu construir o templo. Quem construiu o templo foi o filho de Davi, foi Salomão, né? Então é Salomão, o rei Salomão, quem constrói o templo de Jerusalém, que se torna uma das maravilhas do mundo antigo, né? O templo que foi construído por Salomão, mas depois a gente vai falar sobre isso. Mas o desejo, né, o desejo de construir esse templo nasce no coração do rei Davi, né? Então, como eu disse, Deus não permitiu isso a Davi, mas Deus conhecia o amor de Davi, né? Visto que esse desejo estava no coração do seu servo Davi. E Davi, ele comenta esse desejo dele com o profeta Natã. Então, o texto bíblico no capítulo 7, ele continua relatando pra gente que durante a noite
O profeta Natã provavelmente estava meditando quando o Senhor falou com o profeta Natã, né? E aí Deus então transmitiu uma mensagem para o profeta Natã, mensagem esta que o profeta deveria transmitir para o rei, né? E a mensagem então é a mensagem que nós vamos falar a seguir. Primeiramente, o que a gente pode destacar dessa mensagem é a graça de Deus, né? Deus, ele é gracioso por ter, durante anos, andado em tenda, desde que a nação saiu do Egito, né? Ou seja, desde que a nação saiu do Egito, irmãos, Deus, por assim dizer, figuradamente falando, Deus, ele andou em tenda. Por que ele andou em tenda? Porque a Arca da Aliança, que representava a presença de Deus, ela estava em uma tenda, né? Ela estava no tabernáculo, que foi erigido no deserto. E o tabernáculo nada mais era do que uma tenda, né? Então, o Wiersbe aqui, ele diz isso, que Deus, ele é gracioso, por quê? Por ter, durante anos, andado em tenda, andado no tabernáculo, né? Desde que a nação saiu do Egito. O próprio Deus não pediu um templo primoroso, né? Como as casas dos deuses do Egito. É interessante isso, que a questão da construção do templo não partiu, vamos dizer assim, de Deus, né? Vamos colocar em palavras humanas. Não foi uma iniciativa que partiu de Deus. Não foi Deus que mandou que construíssem o templo para ele em Jerusalém. Foi o rei Davi que teve o desejo de construir uma casa, um templo para o Senhor, né? Um templo bonito, suntuoso, em honra ao Senhor, né? Então, veja só. Até o Wiersbe, ele diz aqui que Deus, ele habitou, né? Modo de dizer, porque Deus não habita em santuários feitos por mãos humanas. Deus é criador dos céus e da terra. Nem a terra e nem os céus dos céus podem conter a presença e a glória de Deus. Mas, figuradamente falando, Deus, ele habitou no tabernáculo, né? Ele peregrinou com o seu povo no período de peregrinação no deserto e foi adiante do povo para abrir caminho para entrada na terra prometida, né? Então, Deus, ele sempre, por assim dizer, habitou, né, no tabernáculo. Mas agora Davi tem o desejo de construir uma casa, né? E o Wiersbe, ele continua dizendo que outra evidência da graça de Deus é o tratamento que Deus dá a Davi, né? Porque o Senhor chamou Davi nas pastagens e o pôs no trono. Isso fica claro no texto também, né? Deus, ele tirou Davi de trás do cuidado das ovelhas. Ele ficava ali nos campos e Deus colocou Davi no trono de Israel. O Senhor deu a Davi a vitória sobre todos os inimigos, né? E o Senhor trouxe Israel para um lugar de bênção, né? Então, nós vemos aqui a graça de Deus nesses aspectos, né? Agora, é interessante a gente pensar o seguinte, que Davi, ele queria construir uma casa física para o Senhor, né? Ele queria construir um templo, um templo físico, uma casa física para o Senhor. Mas Deus construiria uma casa real para Davi, né? Deus construiria uma família que reinaria em seu trono. Então, Davi queria construir um templo. Deus não permite que Davi construa esse templo. Deus vai permitir que o filho de Davi construa esse templo, mas por conhecer o coração de Davi, pelo fato de Deus saber, né, que o coração de Davi era assim, era íntegro, né? Era um coração segundo o coração de Deus, até porque ele teve o desejo de construir esse templo. Então Deus, vamos dizer assim, né, em contrapartida, Deus abençoa Davi, prometendo a Davi, né, que estabeleceria uma casa real para Davi. Ou seja, Deus estabeleceria uma família que seriam os descendentes de Davi, que reinariam no trono de Davi, né? Ou seja, que jamais faltaria alguém para reinar no trono de Davi.
Então, aqui, nesse capítulo 7, é estabelecida a aliança davídica, a aliança entre Deus e Davi, né? E os termos dessa aliança são importantes, por quê? Porque os termos dessa aliança envolvem o propósito de Deus de enviar Jesus Cristo ao mundo, né? Nós vemos Cristo aqui. Nesse momento aqui, nesse livro do Velho Testamento, nós vemos Cristo sendo prometido aqui como descendente de Davi, né? Veja, quando você lê aqui o texto bíblico no capítulo 7, você vai perceber que algumas dessas promessas que Deus fez a Davi, elas se cumpriram em Salomão, né, o filho direto do rei Davi. Tá certo? Então, note isso. Algumas das promessas da aliança que Deus fez com Davi, aqui no capítulo 7, elas vão se cumprir em Salomão. Diretamente em Salomão, filho direto de Davi. No entanto, alguns assuntos dessa aliança se aplicam apenas ao Senhor Jesus Cristo, né? Porque Deus afirma nessa aliança com Davi, Deus afirma que estabelecerá o trono de Davi para sempre, e que a casa e o trono de Davi serão firmados para sempre, né? No entanto, surge uma pergunta aqui, né? Nós sabemos que hoje, século 21, ano de 2017, Davi não tem um descendente em seu trono em Jerusalém, né? Na verdade, não há, né? Não há trono em Jerusalém, né? Hoje em dia, Jerusalém é um estado, não é nenhuma monarquia, é uma república democrática, né? Então, não existe trono em Jerusalém hoje. Então, o Wiersbe levanta a pergunta aqui: Deus não cumpriu a sua promessa, já que a promessa era de que jamais faltaria descendente no trono de Davi e que Deus firmaria o trono de Davi para sempre? Então, é aí que entra o Senhor Jesus Cristo, porque o cumprimento último dessas promessas que Deus fez a Davi, aqui em 2 Samuel 7, o cumprimento último dessas promessas é no Senhor Jesus Cristo. Por quê? Cristo cumprirá essa aliança davídica quando se sentar no trono de Davi e governar durante o reino milenar, né? Então nós cremos naquele momento em que Jesus virá segunda vez. A Bíblia fala disso, segundo o Novo Testamento fala da segunda vinda de Jesus em dezenas de textos, né, no Novo Testamento. E o livro de Apocalipse, capítulo 20, fala do reino milenar, né, do Senhor Jesus Cristo, onde o próprio Senhor Jesus Cristo vai reinar ele mesmo sobre toda a terra por 1000 anos, né? Depois você pode ler Apocalipse capítulo 20, que fala sobre isso. Então, quando Cristo estiver reinando sobre a terra, a partir de Jerusalém, sobre toda a terra, então essa profecia, né, essa aliança terá o seu cumprimento cabal. E isso não significa que Cristo já não reine hoje, né? Ele não reina, vamos dizer assim, literalmente aqui da face da terra, mas Cristo reina hoje, né? E sempre reinará, né? Então, mas a gente pode então repetir aqui, reafirmar isso aqui que o nosso autor aqui diz. Ele diz assim: Cristo cumprirá essa aliança davídica quando se sentar no trono de Davi e governar durante o reino milenar. Nesse momento, né, no futuro, cumprir-se-ão todas as promessas do grande reino, conforme apresentadas pelos profetas do Antigo Testamento. Então, não só aqui a profecia de Natã, o rei Davi, falada aqui no capítulo 7 de 2 Samuel, mas todas as profecias, né, de vários profetas do Antigo Testamento que profetizaram sobre o governo do Messias, sobre o reino do Messias, né? E então essas profecias se cumprirão no futuro, né? Bom, gente, já caminhando aqui para o final dessa aula número 18, Natã, então, o profeta, ele transmitiu a mensagem a Davi, ele transmitiu a mensagem a Davi, e Davi orou e pediu que Deus cumprisse, então, a sua palavra, né? O Wiersbe diz aqui
O Wiersbe diz o seguinte: o Senhor gosta de dar a seus filhos infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos. Davi pediu permissão para construir um templo terreno. Deus respondeu prometendo-lhe um reino eterno. Esse incrível ato de graça fez com que Davi se humilhasse diante do Senhor, e o rei, em sua oração, louva a grandiosidade de Deus. E ainda Wiersbe diz o seguinte: a preocupação de Davi não era para que o seu nome, o nome de Davi, fosse louvado, mas para que o nome do Senhor fosse engrandecido, né? E aqui ele termina também fazendo uma pergunta: Davi estava decepcionado porque Deus não lhe permitira construir a casa do Senhor? Será que Davi estava decepcionado pelo fato de Deus não ter permitido que ele construísse o templo e somente o seu filho? Davi estava decepcionado? Diz aqui o Wiersbe: talvez. No entanto, para ele, não era importante quem construiria a casa do Senhor, mas era importante que a vontade de Deus se cumprisse e que o nome do Senhor fosse glorificado. Amém, queridos? Então, nós terminamos aqui essa nossa primeira aula do livro de 2 Samuel, aula 18. Voltaremos, com a permissão de Deus, para a próxima aula, para a aula 19, para concluir os estudos do livro de 2 Samuel. Até breve, Deus abençoe a todos, em nome de Jesus.